Não entra mais notificação. Tem que ir lá na. Não. Só para quem está tentando, assim, não está entrando notificação. Tem que ir na linha do tempo para poder entrar no vídeo, na transmissão. Ficar quase 5 minutos aqui parado. Bom, vamos começar. Fazer o quê? Vamos falar hoje uma introdução sobre a economia e amanhã a gente fala sobre a introdução aos negócios, e assim nós varremos em termos de introduções todas as 16, os 16 conteúdos que nós queríamos, né? Então vamos falar sobre, então, sobre a economia. Pouca gente diz que sabe muito de economia. Pouca gente diz que sabe muito de economia. Talvez seja considerado um assunto complexo, hermético, né? De pouca relevância na vida diária. Em geral, ela parece restrita a profissionais de negócio, de finanças e do governo. Mas a maioria das pessoas começa a se conscientizar da influência dela, da economia, sobre a riqueza e o bem-estar. E pode até ter opiniões, às vezes, bem fortes sobre o aumento do custo de vida, impostos, gastos públicos, etc. Muitas vezes, essas opiniões se baseiam em uma reação imediata e uma notícia, mas também costumam ser objeto de discussões no trabalho ou à mesa do jantar. Então, até certo ponto, todos nós temos interesse em economia. Os argumentos que usamos para justificar nossas opiniões são, em geral, os mesmos dos economistas, de modo que um conhecimento mais abrangente das teorias pode nos dar uma compreensão melhor dos princípios econômicos que participam da nossa vida. Vamos falar então sobre a economia do noticiário. Hoje, quando o mundo está em crise, parece mais importante que nunca aprender um pouco de economia. As notícias econômicas agora são assunto principal em jornais e programas de TV. Em 1997, o estrategista político republicano Robert Titter, nos Estados Unidos, já observou esse predomínio. Ele diz assim, ó: "Veja a baixa cobertura política da TV. Veja a queda no índice de eleitores. Economia e notícias econômicas é que mexe com o país, agora não a política." A gente até bem pouco tempo a gente achava que quem ganha as eleições é a economia.
Se a economia estiver bem, o cara continua. Se ele estiver mal, sai, não é isso? No entanto, será que realmente conseguimos entender quando ouvimos falar do aumento do desemprego, inflação, crise no mercado de ações e déficits comerciais? Quando dizem que devemos apertar o cinto ou pagar mais impostos, sabemos por quê? E quando parece que estamos nas mãos de bancos audaciosos e grandes corporações, sabemos como ficaram tão poderosos ou entendemos por que eles existem? A disciplina da economia está no centro das questões como essas. Um outro ponto, o estudo da administração. Apesar de sua importância e do seu caráter fundamental em questões que nos atingem, a economia como disciplina é vista em geral com desconfiança. A ideia popular é que ela é árida e acadêmica, por sua dependência de estatísticas, gráficos e fórmulas. No século XIX, os historiadores escoceses, somente esse daqui, né, o Thomas Carlyle, definiu a economia como ciência lúgubre, que é sombria, triste e, aliás, bastante desprezível e aflitiva. Outro equívoco comum é que ela só trata de dinheiro. E mesmo que exista aí um pouco de verdade, de modo algum representa o todo. Então, o que é economia? A palavra vem do grego, né? Oikonomia, que significa administração da casa. E passou a significar o estudo das maneiras de gerir os recursos. E mais especificamente, a produção e a permuta de bens e serviços. Claro, né? Produzir bens e prestar serviços é tão velho quanto a civilização, mas o estudo do funcionamento do processo na prática é relativamente novo. Evoluiu bem devagar. Filósofos e políticos manifestaram suas opiniões sobre temas econômicos desde os tempos dos gregos antigos. Mas os primeiros economistas de fato que estudaram o assunto só surgiram no final do século XVIII. Nessa época, o estudo se chamava economia política e apareceu como ramo da filosofia política. Porém, os que estudavam suas teorias achavam cada vez mais que ela deveria constituir um campo próprio e passaram a denominá-la ciência econômica. Depois ela se popularizou na forma mais curta, chamada apenas de economia. Um outro ponto seria que é uma ciência mais leve. A economia é uma ciência? Os economistas do século XIX, sem dúvida, gostavam de pensar assim. Até o Carlyle, que achava deprimente, né, honrou-a com o título de ciência. Boa parte da teoria econômica foi calcada na matemática e mesmo na física, o que talvez tenha ajudado a lhe dar respeitabilidade científica. E procurou determinar as leis que governam o comportamento da economia da mesma maneira que os cientistas tinham descoberto leis físicas por trás dos fenômenos naturais. As economias, no entanto, são feitas pelo homem e dependem do comportamento. Um comportamento racional, ou até racional mesmo das pessoas que nelas atuam. Portanto, a economia como ciência tem mais em comum com as ciências leves, tipo da psicologia, sociologia, política, entendeu? Talvez a melhor definição de economia seja do economista britânico Lionel Hobbes. Em 1932, ele falou assim, né? Um livro dele, né, chamado Um Ensaio sobre a Natureza e a Importância da Ciência Econômica. Ele a descreveu como economia, ciência que estuda o comportamento humano como inter-relação entre fins e meios escassos, que têm usos alternativos. Essa definição ampla continua sendo a mais aceita atualmente. A diferença mais importante entre a economia e as outras ciências, no entanto, é que os sistemas que ela examina são instáveis. Além de descrever e explicar as economias e seu funcionamento, o economista também pode sugerir como elas devem ser formadas ou podem ser melhoradas.
um ponto chamado os primeiros economistas. A economia moderna surgiu como disciplina específica no século XVIII, sobretudo com a publicação em 1776 de A Riqueza das Nações, livro escrito pelo grande pensador escocês Adam Smith. Contudo, o que motivou o interesse no assunto não foram os textos dos economistas, mas as enormes mudanças na própria economia com o advento da Revolução Industrial. Os pensadores mais antigos haviam falado da gestão de bens e serviços nas sociedades, tratando de questões que surgiram como problemas de filosofia moral ou política. Mas com o surgimento das fábricas e da produção de bens em massa, veio uma nova era de organização econômica que dava atenção ao todo. Aí começou a chamada economia de mercado. A análise de Smith do novo sistema definiu o padrão com uma explicação abrangente do mercado competitivo. Smith afirmou que o mercado é guiado por uma mão invisível, de modo que as ações racionais de indivíduos interesseiros acabam dando à sociedade exatamente o que ela necessita. Isso é uma crença, né? Smith era filósofo e o tema do seu livro era a economia política. E além da economia, incluía política, história, filosofia e antropologia. Depois de Smith surgiu, né? Depois de Smith surgiu uma nova geração de pensadores econômicos que preferiu se concentrar totalmente na economia. Cada um deles colaborou para o que sabemos de economia, como funciona, como deve ser gerida, e lançou as bases de diversos ramos da disciplina. Com sua evolução, os economistas identificaram áreas específicas para exame. Uma abordagem era ver a economia como um todo, no âmbito nacional ou internacional, a que se chamou de macroeconomia. Essa área da economia estuda temas como crescimento e desenvolvimento, mensuração da riqueza de um país, quanto à produção e à renda e suas políticas de comércio internacional, tributação e controle da inflação e do desemprego. Por outro lado, a chamada microeconomia analisa as interações de pessoas e empresas. Dentro da economia, os princípios da oferta e a demanda, compradores, vendedores, mercados e concorrentes. Outro ponto: novas escolas de pensamento. Naturalmente, houve diferença de opinião entre os economistas e surgiram várias escolas do pensamento. Muitos saudaram a prosperidade que a moderna economia industrial trouxe e defenderam um enfoque de não intervenção, ou laissez-faire, para permitir que a concorrência no mercado criasse riqueza e estimulasse a inovação tecnológica. Outros foram mais prudentes, ao estimar a capacidade do mercado de beneficiar a sociedade e notaram falhas no sistema. Acharam que estas poderiam ser vencidas com a intervenção estatal e defender uma função para os governos no fortalecimento, no fornecimento de certos bens e serviços e na contenção do poder dos produtores. Pela análise de alguns, sobretudo o filósofo alemão Karl Marx, a economia capitalista tinha um defeito fatal e não sobreviveria. Hoje mesmo, sobre essas coisas aí, eu botei até uma coisinha lá escrita, né? O governo tem que tá querendo tomar uma atitude, né, em relação a muitas, principalmente pessoal que vive sem carteira fixa, né, não sei o quê, É, ele né? traçou três linhas assim de ação mais imediata. Ele vai antecipar o 13º de para ter garantir dinheiro circulando, né, na Né? economia. Antecipar o 13º de aposentado e pensionista, vai aumentar para 1.200.000, vai Bolsa a Bolsa Família. Família, e vai trabalhar com aquela questão de uma ajuda por 3 meses para quem é autônomo e Isso. MEI, né? Tem MEI. Foi isso que eu entendi. É isso mesmo.
Bom, as ideias dos primeiros economistas clássicos, como Smith, eram cada vez mais submetidas a exame rigoroso. No final do século XIX, os economistas com formação em ciência abordavam o tema por meio das disciplinas da matemática, da engenharia e da física. Esses economistas, chamados neoclássicos, né, descreveram a economia com gráficos e formas e propunham leis que regiam o funcionamento dos mercados e justificavam o seu ponto de vista. Ó, no final do século XIX, É para não né, a economia começava a adquirir características nacionais, centros de pensamentos econômicos se transformaram em departamentos universitários e surgiram diferenças perceptíveis entre as principais escolas da Áustria, da Grã-Bretanha e da Suíça. Em particular, sobre a conveniência de algum grau de intervenção estatal na economia. Ou é nenhum, ou então é muito, ou então é mais ou menos. Essas diferenças ficaram ainda mais evidentes no século XX, quando as revoluções na Rússia e na China puseram quase um terço do mundo sob domínio comunista, com economias planificadas em lugar de mercados competitivos. O resto do mundo, porém, estava em dúvida se os mercados por si só seriam capazes de proporcionar prosperidade. Enquanto a Europa continental e o Reino Unido discutiam os graus de intervenção do governo, a verdadeira batalha das ideias foi travada nos Estados Unidos durante a Grande Depressão, após a quebra da Bolsa de Nova York em 1929. Na segunda metade do século XX, o centro do pensamento econômico mudou da Europa para os Estados Unidos, que havia se tornado a superpotência econômica dominante e adotava políticas cada vez mais liberais. Após o Desmantelamento. desmantelamento da Desmantelamento. União Soviética, né? Em 1991, parecia que a economia de livre mercado era de fato o caminho para o sucesso econômico, como Smith previra. Nem todos concordaram, embora a maioria dos economistas tivesse fé na estabilidade, eficiência e racionalidade do mercado. Alguns estavam em dúvida e surgiram outras abordagens. Então, o último ponto é falar sobre as abordagens alternativas. Você vê, tudo isso que a gente está falando assim, em linhas gerais, essa introdução, né? Estamos dando uma introdução sobre a economia, né? Então, isso tudo, assim, pedaço de cada coisa, a gente vai falando, entendeu como é que é? Cada vez a gente vai falar de dois tópicos. O Luiz é que colocou que, na opinião dele, essa ajuda aos informais visa identificá-los. Bom, de certa maneira. De certa maneira, porque senão vai entrar muita gente, vai entrar muito pilantra, né? Já entra no Bolsa Família? Vai entrar também nessa ajuda, que eu só também sou autônomo também. É porque tem gente que tem as coisas certinho, né? Tem Ah, cartão cidadão, tem MEI, né? Enfim, mas tem gente que não tem nada. tem. E aí vai começar Ela vai a dar. começar a querer correr atrás para ter, né? Não, Aí correr eu não atrás tudo sei. bem, o pior é. Eu não sei como é que eles vão O fazer pior é essa aquilo de triagem, sempre, né? Que acaba né? entrando por um mecanismo, né? Que a gente já conhece. Né? Mas o interessante é isso, vocês terem uma ideia que a gente vai cuidar em grandes, os grandes temas que nós vamos trabalhar, vai ser o seguinte: inicia o comércio, que vai de 400 antes de Cristo a 1770 antes de Cristo. Aí vamos para a Era da Razão, que vai de 1770 a 1820, depois a Revolução Industrial e Econômica, que vai de 1820 a 1929, as Guerras e Depressões, que vai de 1929 a 1945, né? E, finalmente, a gente vai fazer como último tema, último não, penúltimo, seria a economia no pós-guerra, hein? 1945 a 1970, e, finalmente, esse é o último, economia contemporânea, que vai de 1970 até a época presente. Mas vamos falar assim, nesse último ponto, seriam as abordagens alternativas. No fim do século XX, novas áreas de economia incorporaram as suas teorias
e 10 de disciplinas como a psicologia, a sociologia, além de descobertas da matemática e da física, como a teoria dos jogos e a teoria do caos. Os teóricos alertaram ainda para as fraquezas do sistema capitalista. As crises financeiras, cada vez mais graves e frequentes no início do século XXI, reforçaram a sensação de que havia algo intrinsecamente errado no sistema. Ao mesmo tempo, os cientistas concluíram que a crescente riqueza econômica ocorria à custa do ambiente, as poluições, né? Na forma de alterações climáticas potencialmente desastrosas. Enquanto a Europa e os Estados Unidos lidavam talvez com os mais graves problemas econômicos que já haviam enfrentado, novas economias surgiam, em especial no Sudeste Asiático e nos países do BRIC, por exemplo, Brasil, Rússia, Índia e China, né? O poder econômico volta a mudar e, sem dúvida, um novo pensamento econômico surgirá para ajudar a gerir nossos recursos escassos. Aí é que a gente tem que entrar, né? Nesse semana, temos que entrar com ele. Uma vítima notória das recentes crises econômicas é a ciência, é a Grécia. Ciência é a Grécia. Onde começou a história da economia, onde nasceu o termo economia. Em 2012, manifestantes em Atenas ressaltaram que a democracia também partiu dos gregos, mas corre o risco de ser sacrificada na busca de uma solução para uma crise de dívida. Informal não é autônomo. O Luiz está colocando. Assim, deve ter diferença nisso. É assim, o autônomo tem os documentos, sei lá, não sei, informal não, informal é o cara que vou aqui, comprei uma água, vou vender ali na esquina, entendeu? É mais. Talvez fazendo assim em casa, querendo vender na rua, deve ser isso que Informal é. eu estou dizendo. Ainda é preciso ver como a economia mundial resolverá seus problemas, mas de posse dos princípios da economia descritos neste trabalho que nós estamos fazendo, você saberá como chegamos à situação atual e talvez comece a enxergar uma saída. Então, acho que nós temos em 20 minutos, porque esses 5 minutos aí foi que a gente não consegue nem descobrir o que é que está acontecendo, cara. É uma desgraça. Vê se alguém quer colocar mais alguma coisa. Está esperando para ver se tem alguém que queira dizer mais alguma coisa. Aqui não tem. Autônomo não tem vínculo, mas tem registro, é o que eu falei. Tem os documentos informal. É, porque o termo informal a gente já. Não. Você já logo vê, né? Não tem formalidade nenhuma, né? Então, assim, tem gente que faz um bolinho, aquela esposa do Antônio, né? Faz uns. Acho que é salgadinho. Aí o cara vai lá, vende lá. Mas não tem nem, assim, como se fosse uma especialidade, né? Acho que não tem nada disso. Bom, então, daqui a uns 3 minutos, eu não digo já mais 3 minutos, porque esse negócio aqui está lento Procura de demais. novo na linha do tempo, porque a gente não está recebendo notificação. A gente está vivendo um momento assim Vai dar um esquisitão, tá breakzinho certo? aí, vai Uma encerrar das uma, vai razões pegar outra. melhores seria dizer assim, ó, provavelmente como Está sobrecarregado. está sobrecarregado, tem muita gente em casa, então muita gente está usando, então está tudo lento, pode ser isso. Ou então, como disse lá ontem, Rodrigo Maia, foi gozado, cara. Ontem à noite você disse que estava havendo censura, daqui a pouco você desapareceu. Ih, foi censurado, Rodrigo Maia, por ter falado isso. Bom, vou encerrar aqui. E daqui, acredito, dessa vez ele levou 5 minutos, não sei quanto tempo.